Shalom, bom dia a você. Atos capítulo 3, uma experiência inigualável. Apóstolo Pedro ia entrando na igreja e encontra ali um homem pedindo esmolas, sentado no chão, aleijado. E Pedro, de certo, bateu a mão no bolso e não achou nada, não achou dinheiro. E naquele momento ele entendeu que ele tinha algo muito maior do que dinheiro. E ele estende a mão para aquele homem e diz assim: eu não tenho dinheiro, mas o que eu tenho eu te dou. Em nome de Jesus, levanta e anda. E ele toma aquele homem pela mão e o faz levantar. E aquele homem entra dentro da igreja saltando de alegria. Não existe nada maior do que isso. Pensa, alguém vivendo ali na marginalidade, oprimido, e de repente recebe uma cura nesse nível. Olha, nós temos muitas coisas que Jesus tem nos dado e que a gente não aprendeu a repartir. É momento da gente buscar isso e poder ajudar as pessoas. É momento da igreja se levantar e estender a mão para aqueles que estão precisando de fato. Não é o nosso dinheiro, não é a nossa ajuda com comida, isso é importante sim, mas há coisas que são mais importantes. Então, deixa Deus usar você, deixa Deus abençoar pessoas através de você. Deus te abençoe e guarde o seu coração e te levante para isso. Shalom.